A mobilização reuniu profissionais da área da saúde que realizam durante todo o dia diversos exames, como aferição da pressão arterial, taxa de glicemia, entre outros, que podem sinalizar problemas de saúde que contribuem para o aparecimento de doenças no rim. A gente está fazendo uma triagem, principalmente atendendo, fazendo exames mais nos pacientes diabéticos hipertensos já, colocando eles em contato com a nutricionista, com o pessoal da atividade física, para explicar a importância disso na doença deles, na evolução da doença deles. A dona de casa Aparecida fez os exames pela primeira vez e descobriu uma taxa de açúcar no sangue bem acima da máxima permitida, que é de 110. Minha glicose deu alta, aí deu 160. A campanha desse ano tem como tema O Rim Também Envelhece e quer chamar a atenção das pessoas para o alto índice da doença renal crônica, que é a perda da função do rim. Estima-se que no país 100 mil pessoas tenham algum grau da doença e a cada dia são diagnosticados pelo menos 20 novos casos. Tem crescido de forma alarmante nos últimos anos, hoje é considerada a nova epidemia do século XXI. Para garantir a saúde dos rins, a orientação é ter um estilo de vida saudável, consumindo o máximo de alimentos naturais e evitando produtos industrializados ricos em sódio. E, além disso, praticar exercícios físicos. Hoje todo mundo fala vida saudável, mas e todo mundo levava isso, vida saudável, com a beleza física. E não é, né? Hoje, o sobrepeso, a obesidade, tem muito a ver com uma doença chamada doença metabólica, que ela é uma doença realmente que predispõe ao aparecimento de complicações graves, sistêmicas, hipertensão e diabetes. E isso aí a gente corrige realmente com uma dieta correta e o exercício físico.